dia de campo hoje superou a nossa expectativa, né? Felizmente o tempo colaborou, a gente vem aí de uma semana bastante chuvosa e pelo que a gente percebeu e até por comentários do público que participou, todo mundo achou muito proveitoso o evento, gostou muito do conteúdo que foi mostrado. A gente sempre procura nos nossos eventos mostrar um conteúdo técnico, trazer conteúdo mesmo para que valha a viagem para estar aqui, né, de todos os clientes, todos os produtores. E acho que a gente conseguiu atingir esse objetivo porque os comentários foram muito positivos. A gente veio até o dia de campo da E9 para explanar um pouco sobre as ferramentas de monitoramento de fertilidade e processos de auditoria e diagnóstico dos fatores limitantes à produtividade. Tecnologias já consolidadas no mercado, novas tecnologias, questão de sensoriamento remoto, monitoramento por drone e melhorias no processo de mecanização agrícola, tanto de manejo de água como planejamento de plantio. Então, fizemos uma síntese das ferramentas de diagnóstico e as que têm demonstrado maior correlação com produtividade. Um evento como esse traz justamente o momento aí que os produtores se juntam, conseguem trocar experiências e também poder estar se informando cada vez mais sobre novos manejos, novas formas de lidar com suas lavouras. Graças a Deus, surpreendeu a quantidade de participantes, né? A gente, acho que eles assimilaram, né, que seria um dia de campo bom, né? E realmente foi, né? Muito produtivo. Então, a gente fica muito feliz, né, por tudo ter dado certo. Eu queria agradecer a oportunidade, né? É mais uma região que a gente está visitando e conhecendo as limitações e as virtudes dessa região. O público que a gente esperava foi atingido, né? Então agradecer ao público, agradecer aos clientes, aos parceiros nossos que vieram, tiveram presente aqui hoje, agradecer a fazenda novamente, né? O seu Cláudio Brunetta e também agradecer a toda a equipe da E9 Agro, especialmente ao pessoal aí que conduz a parte da pesquisa e coordenado pelo Ronaldo.